gente está viajando, a gente vai deixar um recadinho para você aqui. Feliz Navidad, mamá. Olá, família, saludo. Lembrar daqueles natais que passávamos todos juntos, que o Papai Noel aparecia lá e você chorava de medo dele. Foram esse momento com minha abuela, onde compartilhamos todos nós juntos. Quero enviar-lhes todo meu amor. E se Deus quiser, o próximo Natal, nós estaremos aí com você. Tô bonito aí? Ah, não acredito. Tô bonito. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.